Você que acompanha a TV Franca tem que ficar ligado, porque está voltando aí o Alô Amigos com o Marcos Rogério. É só você ficar ligado na tela da TV que mostra você, programa ao vivo, com novidades, com entrevistas, e é claro, só ficar ligadinho. E se você ainda não se inscreveu no nosso canal do YouTube, se inscreva, ativa o sininho, porque você é avisado aí na palma da sua mão. Assim que começa a transmissão ao vivo, vem Francana, muitas novidades por aí também na tela da TV que mostra você. Estamos aí a chamadinha do Alô Amigos, aqui é tudo ao vivo. Então, antes de encerrar, vamos encerrar com a chamada do Alô Amigos nesta segunda-feira. Marcos Rogério com toda a equipe e o super programa Alô Amigos, Marcão. De volta ao vivo na tela da TV que mostra você, programa Alô Amigos, agora às terças-feiras. E nesta terça, a partir das 8 da noite, o seu debate esportivo, com as presenças do técnico da Francana, Vantuil Rodrigues, do presidente Rafael Diniz e do craque Palinha, bicampeão do mundo com o São Paulo. Não perca, toda terça ao vivo, a partir das 8 da noite, aqui.